Hora de mostrar o outono e inverno lindo da Pimenta Rosa. Mas antes, a Ana tem um recadinho pra nós, não é, Ana? Então, queridas clientes, no último final de semana, que foi no dia 13, 14, sexta e sábado, nós fizemos um evento do lançamento Outono e Inverno 2018. E a gente está aqui para dizer, realmente, a gente tem que dizer, a gente tem que se orgulhar, porque muito mais nós nos orgulhamos de vocês, porque são vocês que conseguiram fazer um mega evento. Então foram 2 dias de sucesso. Obrigada, clientes, obrigada por todas aquelas que vieram e aquelas que não vieram e continuam vindo. Ontem mesmo a gente acabou recebendo algumas clientes que não puderam vir na sexta nem no sábado. E dizer para vocês que a loja está linda. Linda, e foi um sucesso. Sucesso. Como não ser, não sucesso, é, né? Sucesso. Foi hoje, maravilhoso. Hoje é dia de nós mostrarmos coisas quentinhas. Quentinhas. É? E dar uma acelerada, né? Nesse outono que ele já mostrou. Mas já tá mostrando as caras. Ele tá mostrando as caras, mas olha, ele promete. Vamos para onde é que começamos aqui? Porque nós estamos. Olha aqui, a peça mais linda. Vamos sair esse casaco aqui que eu acho bárbaro. Que eu acho super usável, que de manhã a gente sai, tá fresquinho. Olha que coisa mais linda. Mostra o detalhe, Carmen, atrás desse casaco. Olha aqui, gente. Ele tem todo um vazado aqui. Lindo. E ele dá uma certa acinturada, não é, Ana? Bom, tem os marsalas, os rosinhas. E daí vamos pegar este. Esse é o Maxi Pool, perfeito. Olha a lateral dele, dá um efeito maravilhoso. Sabe que eu adoro essa coisa do blusão grandão. É, porque ele acaba... Ele assim como tu também só pode colocar ele com uma bota, tu pode colocar ele em cima de uma skinny, Mas daí dizer o quê? Vai dizer o quê? Desse duo? Eu faço questão de mostrar essa manga aqui, que tá incrível. Olha aqui, ó, gente. E essa é uma peça algodão, Carmen. Olha só. Ela não é tão quente. Não é tão quente. 100% algodão. E esse casaco aqui dispensa qualquer... comentário. Qualquer comentário. Vamos pros fofinhos, Ana? Vamos. Esse aqui, ó, foi amor à primeira vista, a segunda vista, então vocês estavam vista. Pedindo, ó, agora que decote V, fofinho. Não, isso é bacana porque tu coloca com casaco, tu tá com decote V e essa manga sai pra fora do... Lindo, do maravilhoso. Do casaco fica lindo, não é? Vamos pra esse preto e branco aqui. Mais um Maxi Pool maravilhoso. As golas, ó, gente, elas são opcionais. Ela vem junto com a peça. Com a peça, mas a gente pode usar ou não. Com certeza. E esse aqui dá pra usar até como vestidinho com manágua. Lindo. Não é? Lindo. Olha essa peça. Qual seria a outra escolha? Ah, essa peça é linda. Essa peça tem uma delicada. Não, e vocês não têm noção o que é a delicadeza do toque. Olha aí, também gente. É uma peça também para se usar agora tranquilamente. Perfeito, nas noites. Não é? Bom, aqui nós vamos para os super fofinhos. Olha aqui, ó. Não, a TV tinha que ter toque. Tinha que ter toque. Ah, essa aí ficou... que tu acha? Essa aí, olha. Não é? Bom, como a TV não tem toque, vocês vão ter que vir até a pimenta, né? Este aqui para mostrar, que também é uma peça incrível, também tem a gola separada. E... Vamos aqui tem o colete, daí então já na linha dos coletes. E também eu sou obrigada a mostrar essa peça aqui. A retornar. Não, olhem o que é isso aqui, gente. É uma peça única, assim, ai, vocês incrível, não vão encontrar. E tem o capuz, tem esse bolso na frente. Tá incrível, incrível, maravilhoso. E agora eu faço questão de vir aqui nessa mesinha aqui, onde tem os básicos tão necessários para nós. Mas que são todas as cores especiais, não é, Ana? Aqui tá a forminha dele. Olha aqui, ó. Olhem o que é esse basiquinho. Essa blusa a gente usa direto. Ela é fininha. Ela, tu usa com blazer, tu usa com casaco, tu usa com tudo, não é? É, tem todas essas cores aqui, Ana. Todas essas cores. Ó, eu vou trazer essa cor mais pra cá, pra vocês isso. verem. Olha aqui se não é...
Se não tem... Ai, mas é difícil porque daí a gente quer todas. Olha, mas assim... Tem que ter todas. É, no mínimo duas, né? Não, mas a gente olhando todas as cores... Na loja, é, pelo menos no mínimo duas. A preta tem que ter, não é? A branca tem que ter. Daí tem que ter uma colorida. Tem que ter uma colorida. Não é, Ana? Tem que ter uma colorida. O toque também é maravilhoso. Maravilhoso. É. Não, e é o tipo da peça que é obrigatória dentro de um closet, não é? Ana, então vamos convidar? Vamos. Pra quem ainda não conhece a Pimenta Rosa, pra quem mora até do outro lado da cidade ou mora em Canoas, vale a pena vir aqui em Porto Alegre, aqui ó, na Silva Jardim, entre a Anitta. 441, entre a Anitta e a Fabrício Pilar. E a Fabrício Pilar. Estacionamento com manobrista. E sábado, qual é o horário de vocês? Das 9 às 18. Então ó, quem não tem tempo de vir no final de semana, venha no sábado para conhecer essa loja que é incrível e que, apesar de ser incrível, eu sou obrigada a dizer que os teus preços são muito bons, viu, Ana? Isso é importante a gente falar, porque quando tu vê uma loja com produtos de tanta qualidade, tão bonitos, a gente imagina que os preços são altíssimos. São bons, são bons as condições também. A gente não nem fala em atendimento, né? Porque atendimento é o mínimo que você tem que ter. Mas os nossos preços são justos e isso a gente escuta das nossas clientes, Carmin. E olha que legal, que legal esse teu depoimento, porque a gente escuta. Claro. Sabe, de verdade, mas eu acho clientes. Que é importante, porque quando tu vê uma loja muito bonita como a Pimenta Rosa, tu imagina que os valores são muito altos. E eles são muito justos, são muito possíveis. E a loja, além de tudo, é linda de morrer. Nós queremos todo mundo aqui. Venham!